Oh, that's all. Virado ao contrário, como assim? Canalas para o ar? Canalas para o ar? Deve ser nas definições aí do monitor? Não sei, isso depende de computador para computador. Essa definição. Yeah.
ser um pedaço estranho, ela deve ter feito isso sem querer. Isso deve ser. Isso. Deixa eu ver se encontro aqui na net alguma coisa sobre isso. Eu consigo pôr o meu PC a fazer isso, mas coisa. Faz. Isso é o Windows 10. Fazes clique com o botão direito no, em cima do ambiente de trabalho. Se for o. Fazes clique com o botão direito em cima do ambiente de trabalho. Depois deve ter lá uma opção que é definições de visualização. Se estiver em português. E agora deve ter aí uma opção qualquer, orientação. Agora mete-se normal. Sem manter, senão isso vai voltar a virar outra vez. Não. Não sei como é que ela fez isso. Senão ela hoje ia ter que trabalhar com o monitor todo virado. Tá bem. Ah, beijinho. Tchau.